Velho, isso aqui é Gold Jam 100% certeza, velho. Vamos lá, vamos abrir essas 34 enquanto isso. Mano, eu vou ter que ir no modo rápido, senão eu vou ficar até amanhã aqui abrindo caixa, velho. Eu vou ganhar, velho. Tá, velho, esqueci que a Valve pode ser... É isso, caralho! 5 caixas e uma faca, papito! Não é a melhor faca do mundo? Foda-se! 5 caixas e uma faca, irmão! 5 caixas e uma faca, R$500, é isso, God! Fala dele! God! 5 caixas, uma faca! Só queria falar isso mesmo, 5 caixas e uma faca! Será que a Cal é modo rápido? Como quem não quer nada? Será que 10 caixas, 2 facas? Opa! Glock, tá ok, Glock Vogue! Opa! Nova de fábrica! Pera, quanto que vale? R$65, ok. Eu quero mais uma faca, velho. Eu quero a Blue Jam! Ele podia muito vir a Blue Jam, né, velho? Tá, já abrimos 20, mano. Em 5 caixas, a gente ganhou a faca. Em 10 caixas, a gente ganhou a faca, a XM e a Glock. Agora ainda temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ainda temos 14 caixas. Mano, essas 14 aqui eu vou abrir no modo normal. Abrir no modo normal, de boinha, como quem não quer nada. Mano, 5 caixas veio uma faca, velho. Em 5 caixas veio uma faca. Nossa, do lado de uma skin vermelha, eu não sei qual era. Eu não sei se era a AK, eu não sei se era a USP. A USP não, a Eagle. Eu não sei o que era, só sei que era uma skin vermelha. Era a AK. Puta merda. Mano, pior é que essa caixa é uma das únicas caixas que as duas skins vermelhas são legais, né? Pra fazer o contrato com ela é legal, porque as duas skins vermelhas são legais. Tanto a AK quanto a Eagle são foda. Eu prefiro a Eagle. Vocês preferem qual? A Eagle ou a AK? 5 caixas, uma faca. Vocês já tinham assistido acontecer isso alguma vez? Eu não vou falar nada porque uma vez eu ganhei uma faca em uma caixa, mano. Eu já ganhei uma faca em uma caixa. Opa, Stat Track, Factor New. Factor New, Stat Track, velho. Quanto que vale essa porra? 200 pila. Respeita. Factor New? Factor New? É isso, caralho. R$200? Caralho, tá achado. Só 200? Ah, né, mano? A 12 vale mais. Essa 12 aqui vale mais que ela. Opa, temos algo. Pouco usada, minimal wear. R$130, velho. Quase o preço da AK Factor New que a gente ganhou. Mano, acabou as... Opa, mais uma. Nova de fábrica também. R$76. Ah, mano, ó. E como a gente fazer um contrato? Se a gente fizer isso aqui, velho, a gente tem 50% de chance. Mas tem uns bagulho aqui, tem duas novas de fábrica. Tem uma nova de fábrica da M4, tá ligado? Tem 25% de chance de vir a Eagle Print String, que eu quero mais uma Eagle Print String Factor New, né? Eu quero uma Factor New. E dá pra gente lançar, mano, 5 skins rosa. O chat está falando F. Mano, a Cal é o seguinte, velho. A Cal é o seguinte. Não pode ter medo. Comprei uma teco a mais. A gente tem que torcer pra vir a mais merda. Glock Rebelde! Glock Rebelde! Vamos, todo mundo no chat, vai! Glock Rebelde! Glock Rebelde! Glock Rebelde! Vai, galera! Rebelde! Oi! Pouco usada. Velho, de novo essa merda, velho. Tá bom. Tá God, tá bom. Quanto que vale a pouco usada? 170. Tá God, tá bom, só agradece, velho. Não é merda, é que, mano, tinha que vir a Eagle, velho. Tinha que vir a Eagle porque essa porra vale pouco, tá ligado? Essa porra vale pouco, mas é bonita. Melhor do que nada. Dava pra nós lançar também a boa aqui, ó. Aí aqui o bagulho já é mais bruto. Aí a pegada já é mais embaixo. Mas eu não vou fazer isso, não. Mano, com R$40 eu consigo comprar 4 adesivos dourados do RMR? Tem algum que custa R$10? Tenho da 100 Thieves, eu consigo comprar 2. Eu acho que eu tenho 2 da 100 Thieves, mano, guardado. Porra, velho, mas se eu colar 4, vai tampar a cara do cachorro ali, velho. Eu vou colar só 2 mesmo. Aí, mano, ficou legal essa AK, até vamos ver ela dentro do jogo.
Vamos ver ela dentro do jogo e vamos ver também a faquinha nova dentro do jogo, né, Clã? Só agradece. Mano, é uma AK bonita essa daqui, né, velho? Por que será que ela é barata? Tipo, Factory New por 200 reais é muito barato pra uma skin da raridade vermelha, velho. Ó, deixa eu tirar minha tela da frente. Olha, ela é linda, velho. É uma AK bonita. E ela é Factory New, velho. 200 reais uma Factory New tá muito barato. Sei lá, eu vou guardar. Vou ficar com essa AK pra mim, velho. Eu acho que é porque a Eagle é muito foda, então ninguém gosta dessa AK. Aquela minha teoria tá certa. Não tem como nenhuma caixa ter duas skins vermelhas foda nela. Uma das duas tem que ser merda. Uma das duas tem que ser merda, porque senão todo mundo faz contrato do item rosa, tá ligado? Todo mundo faz contrato do item rosa e ganha só item bom, entendeu? Tu colou na Minimal Wear, Saulão. Não foi não, foi na Factory New. É, eu colei na Minimal Wear mesmo. N.A. Saulo, hein? Caralho. É, foda-se. N.A. de... Mas peraí, agora eu vou ter que craftar outra também, velho. E vamos fazer o seguinte, vou sortear essa Minimal Wear pra vocês, né, mano? Eu não vou jogar fora uma... Eu não vou vender... Eu ia vender aquela Minimal Wear ali, agora eu não vou mais. Vou sortear pra vocês, foda-se. Eu não vou jogar fora, velho. Eu não vou vender uma skin com 3 adesivos dourados. Eu vou dar essa AK aqui pra quem comentar aí, mano. Pra quem der o like no vídeo, ó. Precisa dar o like no vídeo, se inscrever no canal, fazer um comentário legal aí e colocar o seu trade link do lado, mano. Coloca o seu trade link do lado, já era, tá participando do sorteio dessa AK. E digo mais, mano, vou comprar 3 adesivos dourados foda pra colar nela. Caguei, mano. Vou gastar esses 270 reais pra colar um adesivo foda nela. Aí, velho. Ó, essa AK aqui, ó, com God Sen, com 100 Thieves vai pra vocês, porque eu fico com dó, né, mano? De jogar fora uma AK com 3 dourado, tá ligado? Ó, essa daqui é a faquinha que ganhamos em 5 caixas. Em 5 caixas ganhamos ela. Ó, ela tem uma animação secreta, entre aspas, que ela joga a faca de uma mão pra outra. Olha que legal, tá vendo? Da hora. E a casinha nova, velho. Qual que vocês acharam mais fora? Com God Sent ou com 100 Thieves? Eu achei o God Sent mais legal, velho. Ficou top com o God Sent também, velho. E rapaziada, depois de ter aberto essas caixas lá dentro da Valve, vamos aqui no CSGO.net. Vamos com $700 e 700 bonus points pra tentar conseguir a Nomad Blue Gem que eu tô querendo. Eu quero só essa Nomad Blue Gem, velho. Eu abri essas Fractures só pra tentar ganhar a Nomad Blue Gem. Por quê? Porque eu vi num vídeo um streamer ganhando ela. Eu quero ela também. Vamos lá, rapaziada. Tô com $700. Se você quiser depositar no CSGO.net, o link tá na descrição. Use sempre o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Então usou o cupom SAULO, ganha 40%. Depositou $1 milhão. Vai ganhar $1.400.000, porque foda-se, 40% de bônus. Será que alguém falha o site, velho? Se alguém depositar $1 milhão e abrir tudo em caixa de faca, será que falha o site? Porque, velho, 40% de bônus, ele tem $400.000 de bônus, velho. Eu acho que falha o site. Eu acho que acaba com todas as skins. Eu acho que falha, velho. Vamos lá, rapaziada, estamos com $700 e 700 bônus points. Vamos começar abrindo aqui esses bônus points na caixa do Fallen, como quem não quer nada. O Fallen, mano, tá me taxando, velho. Mano, o Fallen tá me taxando há alguns dias. Eu tô achando que isso aqui é pessoal. Mano, estamos com $887. Eu quero a Nomad. O que que eu vou fazer? Eu vou abrir 4 caixas de faca e vou tentar dar ali nela, velho. Vou tentar dar ali nela. Vamos ver se dá bom. Baioneta fade, cuzão. God, $600 a baioneta. Fala dela. $1.000, velho. God, God, God. Ainda tem $90, velho. Eu vim aqui, ó. $90, 5 caixas salvo. Papum. God, uma God, ok. E a gente joga tudo no contrato, velho. Essas daqui, ó. Essas daqui é papum, papum. Tá, é, foi profit, fala dele. E, mano, agora a gente vai na Nomad Case Hardened, velho. Será que tem? $200 e poucos. Vamos na mais carinha, velho, que deve ser a Blue Jam, né? A mais cara deve ser Blue Jam. $440. Putz, mas aí é foda, $440. Vamos fazer o seguinte, contrato. Velho, eu vou fazer doideira, velho. Vou fazer doideira. $500 no contrato. Joguei pro foda-se. 300. Agora a gente tem uma skin de 300 pra tentar fazer o aprimoramento, velho. A intenção minha era conseguir alguma faca mais próxima mesmo. Só que podia ser um pouquinho melhor, podia ser uns... É, vai. É isso, Clã, conseguimos. Conseguimos ela. E no final das contas saímos bastante no profit. Por quê? A gente começou com $700. Tiramos uma Bayonetta Fade e uma Nomad. No caso, eu vou pegar a Nomad hoje. Eita, tá com problema nas tetas. Deixa eu ver com o gringo o que tá acontecendo, velho. Será que agora vai, velho? Vamos tentar de novo. Ih, agora foi, God. God, Clã, foi a faquinha agora. Blue Jam, Blue Jam, Blue Jam. Por favor, meu Deus do céu, Blue Jam. $400 e poucos. Será que ela vem Factory New? Vem Factory New, Factory New.
é bem, bem top. Vamos lá, clã, ó, 29 notificações de troca, porque eu mandei o trade link pra galera aqui da live. Chegou a faquinha, veio nova de fábrica. Mano, ela não vale 400, ela vale 500 dólares. Vamos ver como tá essa faca dentro do jogo. Lembrando, quem quiser entrar no CSGO.net, o link tá na descrição. Usa o cupom SAULO pra ter 40% de bônus, porque o cupom SAULO é uma stop. Não tem como, papito Blue Jam, por favor. Blue Jam, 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 Blue Jam. Todo mundo aí no chat, Blue Jam, Blue Jam, Blue Jam, Blue Jam, Blue Jam. Mano, é Gold Jam isso daqui, velho. Velho, isso aqui não tem nada de azul. Nada. Tem isso aqui de azul. Velho, isso aqui é Blue Jam, velho. É Gold Jam essa porra, velho. Mano, eu vou aceitar porque eu quero ver essa faca dentro do jogo, mano. É Gold Jam essa porra. Vou aceitar, mano. Aceitei. A gente vai decidir aqui em conjunto se é Blue Jam, se é Gold Jam ou não. Só analisando. Eu achei bonita, mano. Eu acho que é Gold Jam. Gold Jam com 98% de Gold. Vocês acham isso? Ai, caralho. Entrei numa perrado, mano. Aí, clã. Ó, velho. Sai daqui. Velho, se liga na faquinha nova. Ô, louco, velho. Olha isso. Mano, se isso aqui não é Gold Jam, eu não sei o que que é. É cinza jam. O que que é isso, velho? Velho, isso aqui é gold jam 100% certeza, velho. Top demais. Ainda conseguimos ganhar uma gold jam, mano. Cê é louco.